E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês, rapaziada. É o seguinte, voltamos com Clash Royale. Estou aqui com Clash Royale e é o seguinte, antes de começar tudo isso aqui, eu quero dar duas dicas pra vocês. Primeira dica, que hoje, às 8 horas, estarei no Sport V3, narrando a final do Tues, o torneio universitário. Na final, o Deco está na final e pode ganhar a vaga aí pro Sul-Americano de Clash Royale Universitário. Então vamos lá, todo mundo na torcida, Sport V3, às 20 horas. É hoje, 20 horas, na TV Sport V3, mano. Bom, é o seguinte, rapaziada, vamos lá. Tô aqui no meu Clash Royale, tem mais uma dica, mas agora me fugiu qualquer outra dica. Mas beleza, vamos que vamos, eu vou me lembrar aí no meio do caminho. Bom, é o seguinte, rapaziada, vocês estão vendo aqui. Quem me segue no meu Instagram, que passou aqui no começo do vídeo, Bruno Clash, tudo junto, Bruno Clash, você viu que eu ganhei este baú aqui, rapaziada. Um baú super mágico, mano. Ganhamos um baú super mágico aqui na conta principal. Então, é ele que eu vou deixar abrindo aqui, galera. Vou deixar aqui, ó. Abrimos aqui com uma geminha pra poder... Não ganhamos nada de leve. Vou deixar abrindo aqui meu baú super mágico. Demora um dia pra poder abrir. É muita coisa. Mas tem carta lendária nesse vídeo hoje, rapaziada. Isso mesmo, rapaziada. Hoje tem carta lendária. Ah, lembrei do outro recado, rapaziada. Outro recado é que estamos todo dia transmitindo no Facebook. O link do Facebook é o primeiro link aqui na descrição. Vai lá no Facebook. Todo dia tem um vídeo de algo novo. Ontem teve Free Fire, teve gift card. Eu dei gift card ontem na live do Facebook. Então se você quer ganhar gift card, cara, eu dei um gift card ontem lá no Facebook ao vivo, rapaziada. Comprei alguns. Então se você quer gift card, mano, se inscreve aqui no canal. Vai lá no primeiro link da descrição no Facebook. Segue lá também, curte a página porque tá demais, mano. Bom, vamos lá. Aí, provavelmente vamos fazer lives de Brawl Stars, Fortnite, Free Fire, Clash Royale também. Agora tem o novo, né? O Real Palm. Galera, é o seguinte, galera, muito jogo da hora. Então vamos lá, estamos aqui já do lado aqui, ó, com o nosso Clash Royalezinho de leve. E vamos para... Tem algumas coisas bacanas pra mostrar pra você. Primeiro é o deck que eu vou utilizar hoje. Esse deck de Golem, Príncipe, Executor, Lenhador, Mega Servo, Tornado, Foguetão e Coletor Elixir. Esse aqui é um deck muito forte. Tem muita gente utilizando, eu quero testar ele com vocês, ainda não usei. E tenho também aqui na loja... No domingo épico, que é hoje, eu tenho uma carta lendária aqui por 500 gemas, mano. 500 gemas, uma carta lendária. Vamos pegar e vamos ver qual será essa carta lendária de hoje, mano. Vamos então dar uma olhada aqui primeiro. Vamos pegar nosso presente aqui, nosso presente épico. Vamos lá, Pecão, presente, belo presente. Gostei do presentinho. Valeu, Clash Royale, tamo junto. Presente épico ali é a Peca. Tem aqui algumas outras cartas, nada eu vou pegar. Nada eu vou pegar aqui porque nada me apetece aqui, nada me seduziu tanto aqui não. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos então já comprar nosso baú lendário, porque eu quero carta lendária logo no início desse vídeo, rapaziada. Vamos lá então, juntos aqui, ó, vamos juntos aqui, ó, clicar. E é isso daí, vamos abrir o nosso baú lendário, rapaziada. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Comprei! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa senhora, foi Bruxa Sombria, mano. Bruxa Sombria, temos aí 7/10 agora de Bruxa Sombria. Bruxa Sombria, conseguimos a sétima Bruxa Sombria. Vou dar até aquela pintada básica pra postar lá no Instagram, já printei aqui de leve. Então, daqui a pouquinho, você que me segue no Instagram, vai lá e comenta nessa foto, hashtag vim pelo vídeo, galera. Eu vou dar um gift card lá, ó, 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 ó. Gift card lá no Instagram também, mano. Então, se liga só, hashtag vim pelo vídeo. E se você não me segue no Instagram, segue lá que tem muita zoeira por vir ainda, galera. Ganhamos aqui a Bruxa Sombria. Vamos aqui, então, continuar nossa jogatina, nossa zoeira de leve. E vamos ver... Ah, eu tenho até as missões aqui pra completar também, ó. Tá quase completando. Se eu fechar essa aqui de coletar 500 cartas, eu já completo e já ganho um baúzinho de ouro, né? Falta quantas cartas? 151 cartas, é isso? Não vai, aqui vem menos, aqui vem menos. Deixa eu ver aqui quantas vem, 44. Beleza, vamos deixar pra próxima. Então é isso daí, eu tenho que atacar na guerra também, galera, eu vou mostrar pra vocês o deck bacana que eu sempre utilizo, é uma dica maravilhosa pra vocês. Mas antes, vamos testar esse deck aqui, ó. Esse deck que eu quero testar hoje, porque tem muita gente jogando com ele, eu quero saber se é bom mesmo, já que eu gosto de Golem, cara. Nada melhor do que testar um deck de Golem aqui novo. Vamos lá então, vamos jogar uma partida com ele. Se der bom, vai dar bom. Se der ruim, vai dar ruim. Eu não quero nem saber. Vai ser do jeito que for, mano. Vamos lá, pegamos o Alahu
Akbar, Allahu Akbar, do clã Real Strike Pro. Vamos lá, vamos deixar. Aqui eu acho que você. Eu usava guardas pra proteger o coletor, né? Se viesse um mineiro, por exemplo. Aqui acho que é o lenhador, né? Vamos lá, ele colocou muita tropa ali, ó. Vamos colocar aqui nosso. Vamos puxar tudo ali, ó. Vamos puxar tudo ali. Beleza, beleza. Dá um dano ali em tudo. Vamos tomar um danozinho, mas pelo menos a gente não perde ali nosso coletor, que é muito importante, rapaziada. Essa é a minha ideia agora. Vamos lá, vamos aqui com o nosso lenhador lá na frente. Vamos ver o que dá pra fazer ali, porque agora a gente tem que ficar ligado. Nossa, boa, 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 boa. Boa, mata, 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 mata o morcego, mata o morcego. Tá, beleza. Demos um dano lá, conseguimos dar um dano. Vamos colocar agora o nosso golem aqui e vamos ver o que vai fazer ali. O que ele vai fazer ali? Vamos lá, vamos deixar tomar um dano, não tem problema. E vamos montar o nosso combo, né? O lenhador deu bom ali, conseguiu bater bastante. Vamos então agora tentar aproveitar a nossa estratégia aí e aproveitar o executor pra dar aquela limpada em tudo também. É um deck de morteiro o deck dele. Deck chato demais, né, rapaziada? Vamos preparar ali o nosso tornado pra se ele colocar alguma coisa em cima do executor, a gente já limpa ali também. Vamos puxar tudo pra lá, ou pro lado. Oh, beleza. Salvamos ali o executor. Ui, quase salvamos totalmente o executor. Seria muito bom, né, rapaziada? Conseguimos ali tirar a diferença. Tá valendo. Demos um dano ali de leve. Vamos colocar aqui nosso lenhador aqui na frente. Vai dar dano lá também. Vamos colocar aqui nosso príncipe então aqui atrás. Pra gente ver aí o que ele tem ali de aéreo. Será que ele tem alguma coisa de aéreo? Não, ele não tem nada de aéreo. Já conseguimos dar dano ali. Conseguimos acabar com aqueles... Beleza, por enquanto não tá ruim não. Vou falar pra você, nós temos... Não pode esquecer que nós temos o nosso amigo Foguetão pra realizar a vitória. Pra deixar a vitória vir aí facilmente. Então, a gente precisa se ligar aí no momento de utilizar as tropas, mano. Bom, beleza. Vamos colocar aqui nosso amiguinho. Vamos ativar a Torre do Rei aqui, ó. Ativar a Torre do Rei de leve. Beleza, belezura. Temos agora alguma vantagenzinha de leve, hein, mano. Agora tem que colocar esse coletor, esse... Ai, boa, beleza. Tá bom, conseguimos colocar aqui o que a gente queria. Aconteceu, né, rapaziada. Conseguimos colocar nosso golem. Agora temos ali o executor também. Vamos de lenhadora lá na frente. E agora vamos aqui atrás defender junto com o mega servo também, pra dar aquela ajuda também, né? Vamos puxar tudo ali pra com o executor limpar aquilo ali. E vamos ali com o príncipe também. Olha, ele já botou ali outro morteiro ali, desesperado, não quer perder de jeito nenhum. Colocou ali agora, vamos deixar já um morteirão de leve ali em cima da torre. Vamos começar a rodar o morteiro, porque, mano, meu amigo, se ele vir agora nesse estilo que ele tá vindo, cara, não tem jeito pra ele, rapaziada. Não vai dar mesmo, não vai dar mesmo. Vamos lá, vou botar aqui outro. Opa, beleza, puxa aqui de novo, puxa aqui de novo. Beleza, tudo tranquilo por enquanto. E agora a gente finaliza no foguetão. Não deu pra ele, rapaziada, o deck realmente é muito bom. Ficou muito forte aqui contra morteiro, o cara deu umas vaciladas, mas tá valendo, conseguimos a vitória, galera. Aqui, ó, ao vivo, 1-0 contra um deck de morteiro. Chupa, Zé Morteirinho. Vou mandar até uma chorinho. Mandar outro chorinho. Boa, moleque, conseguimos ganhar aqui do Zé Morteirinho. Tá gravando aí, meu Deus do céu, tá gravando, né? Tá gravando, beleza. E agora a gente vai aqui pra um deck, o meu deck de Elixir vezes 3, que é esse daqui, ó. Sem coletor, mano, com a arqueirinha no lugar do coletor. Vamos então agora ver se a gente consegue jogar ali o deck Elixir vezes 3. O cara tá jogando, então não vai dar. Infelizmente não vai dar, rapaziada, complicou. Vamos então aqui no deck de reforço e vamos ver se vai dar bom ali no deck de reforço. Vamos lá, cara, vamos lá. O que der, deu, cara, não tem edição. Vai ser diretão gameplay pra vocês. Vamos lá. Pegamos o Tatalawara do clã Dizis Espanha. E a gente vai ver aqui qual é a ideia dele. A nossa ideia é segurar o máximo possível aí pro Elixir vezes 3. Ou no Elixir vezes 2 já consigo colocar o golem, então pra mim já tá bom. Quando bater 2 minutos ali, pra mim já tá perfeito, galera. Essa é a minha ideia. Então vamos lá. Vamos tentar ver se a gente consegue ajudar o clã também, né, rapaziada? Vamos lá colocar aqui, ó. Já vai bater ali Elixir vezes 2. Vamos colocar aqui, ó, nosso golem aqui já. Preparar já pra poder utilizar a nossa estratégia de Elixir vezes 2. Ele colocou ali gigante do outro lado. Vamos colocar aqui, ó, nossas arqueirinhas ali pra poder segurar e matar aquele... mas pelo menos a gente mata ali aquele mago elétrico, né? Pelo menos a gente mata aquele mago elétrico. Beleza, vamos lá. Vai tomar dano lá do outro lado, não tem jeito. Vamos segurar aqui, ó, o gigante dele.
Deixa eu ver se eu consigo ali. Beleza. Vamos puxar tudo pra trás aqui, tudo pra trás de novo, pra tentar dar um tempo aí pra acabar com aquele cemitério. Se acabar com o cemitério, a gente consegue se defender ali muito bem. Vamos botar aqui, ó. Ele conseguiu dar um dano lá, mas acho que o nosso dano vai ser maior do que o dele. Beleza. Venenem ali de leve. Por enquanto tá tudo igual ali. Nada definido. Vamos que vamos. Vamos que vamos, que agora a gente começa a ter chances aí no Elixir vezes 3. Ele colocou ali agora. Agora pode dar problema, hein? Agora pode dar problema, hein? Vamos colocar aqui nossos guardas ali atrás. Vamos puxar tudo aqui agora. Puxar tudo ali pro bebê dragão. Puxa pro bebê dragão. Coloca aqui os arqueirinhos ali atrás pra acabar ali com aquele gigante. Beleza. E agora a gente vai ver se consegue dar dano lá com o nosso estouro do gigante, do golem também. E agora a gente vai precisar colocar o golem ali avançado. Já colocamos o golem avançado. Vamos ver se a gente consegue ali ir pra cima ali também. Vamos botar ali nosso bebê dragão. E vamos agora finalizar tudo aqui, tentar finalizar tudo com o foguetão por trás ali. Boa! Beleza, isso aí que eu queria fazer. Conseguimos dar dano ali. Vamos agora tentar nos livrar aqui dessas tropas por trás. Porque, mano, dá muito ruim ficar tomando dano ali. Enquanto isso, nosso bebê dragão tá lá também. Vai dando dano lá também na torre principal dele. Vamos ver se a gente se defende aqui. Se defender aqui, pode dar muito bom. Vamos ver o que vai dar no contra-ataque. Vamos colocar o golem aqui na frente pra botar pressão ali também. E a gente vê e vê se a gente consegue ali se virar ali pra cima. Vamos tirar ali do bebê dragão. Vamos dar dano com tudo ali também. Vamos botar mais arqueirinha ali e ver se a gente consegue botar pressão pra cima dele. O gigante dele já foi embora. Vamos pra cima ali com nossos bebê dragão ali também. Pra cima de tudo. Tem ali um mago elétrico. Vamos ver se a gente consegue dar dano ali. Conseguimos. Vamos ali, ó. Olha o mega servo batendo. Já foi, meu amigo. Já foi. EGG, 3 coroas na cabeça, mano. Conseguimos aqui ao vivo uma coroa. 3 coroas na cabeça, lindão, no desafio do reforço, ajudamos o clã, muito top. Vamos abrir aqui o nosso baú e vamos ver o que vem aqui. Foi isso aí, ó, veio as 3 mosqueteiras, o Goblin com o Goblin no barril e também o Bárbaro de Elite. Tá bacana, tá valendo, conseguimos 3 coroas na cabeça de novo, muito bom. Então, acho que deu certo, né, rapaziada? Então é isso, galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esquece, lives no Facebook todos os dias e também Sport TV3, hoje, às 8 horas, todo mundo torcendo para o Decão lá. Vai ser da hora, narração ao vivo, Sport TV3, mano. É hoje. Um abraço, tamo junto. Fui! Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista e atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, pique vida mítica. Vão querer me julgar.